Buenos días a todos otra vez. Esta ya es la última, el último tramo de nuestra andadura. Hoy vamos a escuchar al secretario general de la sección portuguesa, Carlos Guerra, que nos va a hablar de un susurro, un soplo, el asombro y la pasión inefable. Y nos va a poner un poco como Fernando de Torrijos. Sí, nos va a hacer sí, subir un está de un místico que pa' qué. A comunicação que vai ser apresentada não é, de facto, nem uma palestra, nem uma conferência, nem nada de caráter académico. Habitualmente, usamos a palavra viagem para nos referirmos àquilo que queremos empreender uns com os outros. Na verdade, trata-se de uma viagem que vamos fazer juntos. Até porque o misticismo, de alguma forma, é sempre uma viagem. É uma viagem, de um certo ponto de vista, de grande solidão, solitária. Não é, portanto, uma viagem isolada de nós conosco mesmos, mas uma viagem em função do todo do qual somos uma pequena parte. Usamos com frequência a expressão a experiência mística, penso que terá sido. Sim, utilizamos com frequência a expressão experiência mística. Mas aquilo a que chamamos experiência mística é muito mais do que uma simples experiência. As palavras têm significados muito variados, objetivos, subjetivos, etc. Não vamos explorar o significado da palavra experiência, mas essa é uma das palavras com significados muito diversificados. A palavra experiência está com muita frequência associada à ciência. A experiência mística não é uma experiência científica. A palavra experiência pode também ser usada no campo da espiritualidade. Dualidade. Mas a experiência física também não é simplesmente uma experiência espiritual. Poderíamos, talvez, e sublinho o termo talvez, substituir a palavra experiência pela palavra momento. Diria que, na base desta apresentação, a palavra momento, penso que nunca foi utilizada, não estou certo, mas a palavra momento refere-se a esta experiência mística que é muito mais do que aquilo que há pouco acabámos de ver. É muito, muito mais. Mais, vale, sim. Posso repetir. Confundi os termos na tentativa de dizer tudo mais fácil, mais fácil e para a nossa amiga traduzir e traduzir muito bem. Não tem importância nenhuma. Não tem importância. Portanto, vamos viver juntos um momento. Sem ponto de partida, nem ponto de chegada. O descontentamento é uma semente que floresce em beleza e compaixão. O descontentamento é a coragem da poesia que integra o misticismo. Ao mesmo tempo que questiona e quer entender, o descontentamento não se acomoda, torna vívidos os ensinamentos da filosofia perene. Associado à sensibilidade amorosa, o descontentamento tudo articula, ilumina a dúvida, desbrava caminho ao encontro e à união consigo mesmo, com todos os seres e com todas as coisas. O descontentamento é uma semente que floresce em beleza e compaixão. O descontentamento torna sincera a devoção. Perfumado pela ousadia e pela irreverência que não são arrogância, o descontentamento corajosamente questiona e segue em frente, temerário e resoluto,
na tentativa de uma compreensão da existência na sua completude. Ao descontentamento, sussurra uma voz, um chamado, num apelo que unem a mente e o coração. Tudo intraduzível, mas pleno de paixão, na frescura de um suave sopro que dá vida, na rapidez de um espanto que corta a respiração e harmoniza todos os sentidos, em uníssono, no único sentido, cuja clareza tudo renova. O descontentamento torna sincera a devoção. Vivemos na superfície de tudo. Aproxima-se de nós a tempestade e eis-nos, frágeis embarcações, à deriva na superfície agitada do oceano que nos interliga. Sem norte, o vento arrasador que nos fustiga e as altas ondas ameaçadoras colocam-nos em face da efemeridade, escurecem a esperança. Depois das vicissitudes, dissipada a tempestade, aproxima-se a bonança e eis-nos, de novo, frágeis embarcações, ainda à deriva, na superfície do oceano, agora serena, que nos interliga. O sol resplandecente, que reconforta, apazigua, e a ligeira brisa que nos anima, colocam-nos em face da efemeridade, mas iluminam a esperança. Assim, eis-nos na continuidade do fluxo do fluir da vida e da morte que se enlaçam na existência universal. Vivemos na superfície de tudo. Se acerca a veloz la tempestad e aqui estamos, frágiles. Somos a embarcação errante. Somos a embarcação errante com leme frouxo e proa hesitante, que procura o seu porto seguro. Na tempestade e na bonança, um mesmo murmúrio, pleno de inigualável doçura, lembra-nos a possibilidade do mergulho e do voo que nos libertam da superfície à qual tanto nos apegamos. Esse mergulho, sem origem, nem local, convida-nos a mergulhar, a voar, até ao incógnito infinito, no qual o mergulho e o voo apenas são eternidade. Na noite escura, tudo se ilumina. Na noite escura, tudo se ilumina. Todas as formas despertam em si a beleza que lhes é comum. Na noite escura, o pequeno eu sucumbe perante o espanto que amedronta, mas regenera, perde os contornos e a força anímica, porque nele reside a possibilidade da grandeza do ser. É a paixão inefável que transforma o espanto e faz desabrochar um novo ser cuja aura irradia amor, bondade, alegria. Na noite escura, o sofrimento guarda em si a possibilidade de um milagre. A secura do sofrimento que agonizava o pequeno eu transmuta-se em compaixão. O mistério cede à transformação alquímica que permite compreender a inexistência de qualquer fermentação. A delicadeza não censura o erro. Depois da noite escura, dissipado o sofrimento, agora com paixão, o milagre ganha o sentido da ação íntegra que se interessa pelo bem-estar de todos os seres. A ação íntegra, qual brisa suave que limpa e renova,
a tudo concede delicadeza. Com imensa simplicidade, a delicadeza não censura o erro. Sobre coisa alguma, a juíza. A delicadeza assertiva, magicamente perfumada pela alegria, transforma a velha moralidade em ética sem idade, imaculada. A dor tudo interroga. A dor tudo interroga. El dolor todo lo cuestiona. Em toda a sua subtileza, a escuridão da noite entremeia-se com ruídos dificilmente identificáveis e com um silêncio audível. O céu escuro, densamente escuro, encobre-se por nuvens, que nada deixam adivinhar, antever. As copas das árvores umedecidas pela negrura da noite confundem-se com a imensidão de um aparente vazio. Nenhuma brisa que as agite, nenhum balanceio, no entanto, nenhuma hesitação. A dor tudo interroga. Os troncos largos, alguns muito largos, dão vida às suas rugosas texturas. Tudo assustador, mas, ao mesmo tempo, inebriante, convidativo, de rara beleza. Um vislumbre da lua surge entre a verticalidade de alguns ciprestes. A umidade da noite traz consigo o orvalho da manhã e a escuridão anuncia a gloriosa luminosidade do amanhecer. De novo, uma presença, um sussurro imenso, um sopro expansivo, o espanto, a paixão infada. De forma firme, essa presença rarefaz o eu, acolhe a dor e devolve-a como êxtase. Tudo existe em função da existência de tudo. No universo, na natureza, na vida, tudo tem alguma razão de ser. Tudo tem o seu lugar, tudo é importante. Tudo existe em função da existência de tudo. Tudo é significante em função do propósito de cada ser e de cada coisa. Cada ser e cada coisa existem em função da existência de todos os seres e de todas as coisas, numa interconexão que se estende do infinitamente pequeno ao infinitamente grande. Como um relâmpago na noite escura, o Uno rasga todos os limites, tudo desvela e tudo inunda de bem-aventurança. A natureza é um santuário. La naturaleza es un santuario. A natureza é um santuário, coberto pelo céu e alicerçado na terra, onde tudo tem o seu propósito, a sua motivação, a sua razão de ser. Tudo se completa como no esplendor de um diamante multifacetado. A aparente incompletude, em cada ser e em cada coisa, torna-se completude na consciência de que um tal propósito, uma tal motivação, uma tal razão de existir, a todos são comuns. Para todos, o céu e a terra são a casa comum, o abrigo que a ambição humana, desde sempre, dividiu em parcelas. A abundância e a riqueza da terra que a todos satisfaria, enobrecendo a existência humana, são motivo de constantes lutas instrumentadas pela ganância, pela avidez,
a ânsia de poder. A ganância, a avidez, a ânsia de poder, para as quais a abundância e a riqueza são apenas vã motivação, são surdas aos sussurros apeladores da terra. São indiferentes aos seus sopros sensibilizadores. Ignoram o seu encanto. A perseverança dá sentido à paixão inefável e torna concreta a compassividade que tudo questiona. A verdade em movimento. A natureza é um templo onde o sagrado não se compraz com as crenças que mascaram a compaixão, com os ideais que a enfraquecem e que colocam o amor ao serviço da doutrinação. A paixão inefável tudo transmuta, sem doutrinar sobre o fluxo, o fluir da vida, o qual doutrina alguma detém ou do qual é detentora. Uno e o mesmo, o fluir, o fluxo da vida e o fluir universal, consonantes, são a verdade em movimento, a verdade não aprisionável, da qual apenas as mãos abertas conseguem sentir um toque, que faz delas mãos verdadeiramente compassivas. Um sussurro e um sopro da verdade encantam, colocam a paixão inefável nas nossas mãos, cujos gestos compassivos ganham uma nova expressão com o olhar e o sorriso que afagam, aliviam o sofrimento, alegram e iluminam os fugazes momentos da vida, na sua misteriosa, mágica, maravilhosa continuidade. Então, vozes angelicais entoam o alegre canto da fraternidade que ganha a forma de solidariedade. Da mesma forma, o amor rompe qualquer fronteira. Na sua inteireza, a natureza rompe qualquer geometria divisora, qualquer aprisionamento. Da mesma forma, o amor rompe qualquer fronteira. A natureza encontra formas libertadoras de se expandir e de expressar a sua força, de tornar deslumbrante a sua beleza e apelativa a sua beleza, de exalar uma subtil imensidade de perfumes, ora doces, ora intensos, ora inesperados, ora exóticos. Também o amor encontra formas libertadoras de se manifestar, como paixão, como compaixão, e de usar de maneira benfazeja a sua energia, de estar presente onde a sua presença é necessária, de inspirar aqueles a quem toca e de aliviar o sofrimento e harmonizar a atmosfera com o perfume da atenção e do carinho. A natureza é bondosa, chama por nós em suaves sussurros e ternos sopros, refrescando o coração e a mente, espanta-nos, encanta-nos, retira com firmeza a falsa importância que é atribuída ao eu. A compassividade lida bondosamente com a factualidade. Quando tudo parece desmoronar-se, um sussurro meigo desperta. Um sopro brando reergue o vigor. O espanto refina os sentidos. A compassividade toca-nos e o renascimento acontece. Compassivos, um gesto, um olhar, uma palavra, um sorriso, um abraço, acolhem a vicissitude e dão valor ao auxílio desinteressado, solidário. Ser compassivo é agir de forma desinteressada e solidária,
num despojamento naturalmente associado ao desapego. O desapego que não é o oposto do apego. A frescura e o definhamento são parte integrante do ser, caminham lado a lado. A compassividade lida bondosamente com a factualidade. A paixão inefável é o conteúdo indesgotável do cálice da compaixão. A paixão inefável não é fogo fátuo, nem mistério inalcançável, nem método, nem mera prática, nem manancial teórico, nem catecismo. A paixão inefável é o conteúdo indesgotável do cálice da compaixão. É o pulsar da alegria, da felicidade. É a regeneração redentora. Tudo integra, sem nada dividir em real e irreal. Na paixão inefável, nada se revela, nada existe para desvelar. Expressa pelo amor intenso por todos os seres e todas as coisas, amplia a devoção. A devoção que torna consciente a presença de algo inominável, mas verdadeiramente alquímico, em todas as coisas e em todos os seres. No jardim da alegria, a inocência não conhece a rotina. A inocência não conhece a rotina. A alegria é um jardim de mil cores, mil aromas, mil sons, sem muros nem canteiros, sem convites nem horários, sempre plenamente compreensivo, atencioso, receptivo à chegada e à partida de qualquer ser. O jardim da alegria não tem morada. A ele se acede em toda a parte, em qualquer momento não programado, não encenado. Acolhe sem qualquer expectativa e observa a partida sem qualquer mágoa. Se algum convite fizesse, seria certamente aceitarmos a sua força transformadora a operar em nós, ainda que temporariamente, sendo certo que a presença do seu poder transfigurador, ora ativa, ora adormecida, revelar-se-ia sempre disponível. No Jardim da Alegria não há noite nem dia, não há ciclos nem repetições ao serviço da memória. Nele tudo é sempre fresco, sempre novo. O Jardim da Alegria é o Jardim da Elegância. No Jardim da Alegria, a inocência não conhece a rotina. Somos a incerteza. Qualquer coisa é muito mais do que a palavra com a qual a essa coisa nos referimos. É muito mais do que o nome que lhe damos. A incerteza é o espaço que se abre à descoberta. Tudo está certo, mesmo não estando nós certos de coisa alguma. Tudo está certo porque a vida tudo acerta. O valor da certeza está na incerteza e a incerteza é coisa certa. No transformemos la realidad de que lo somos todo en una creencia que disfraza el miedo a no ser nada, a no ser nadie. A aparência, a ilusão, nada mais são do que a realidade de um eterno nível. A incerteza é nossa fiel companheira, da mesma forma que são fiéis companheiros o autoconhecimento e o discernimento. Juntos, agilizam, esvaziam, evitam a acumulação, retiram à ação o peso do condicionamento. Tudo entendem, desviando do caminho qualquer género de censura e de juízo de valor. Juntos, o autoconhecimento e o discernimento apelam à vigilância compassiva. Juntos, nada se para. Ambos são integradores, compassivos. Ser compassivo é ser conciliador. O mundo aparente é a fonte
de todas as aprendizagens, o que o transforma em mundo real. A aparência, a ilusão, nada mais são do que a realidade de um tênue véu. Todos somos um fugaz sussurro, um fugaz sopro, um fugaz encanto. Uns para os outros, todos somos um fugaz sussurro, um fugaz sopro, um fugaz encanto. Somos um sussurro de um sussurro maior, um sopro de um sopro maior. Lemos de bondade umas vezes e de maldade outras vezes, carregados de tudo aquilo e a tudo se opõe. Somos um espanto quando se manifesta em nós a bondade, um espanto quando em nós se manifesta a maldade, um espanto quando em nós se manifesta qualquer coisa à qual outra coisa se lhe opõe. Somos o fugaz espanto de um espanto maior. Fazemos um pouco de silêncio antes de encerrarmos a sessão. Tínhamos dito que não havia ponto de chegada e não houve ponto de chegada. Chegamos ao silêncio que nos acompanhou desde o início. De volta ao mundo real e ao mundo aparente cheio de beleza e amor.